onde vamos aprender como mudar nossas vidas com 5 passos bem simples. Se você seguir esses 5 passos, é impossível que a sua vida não mude. Eu te desafio a seguir esses 5 passos durante 1 mês e depois voltar aqui para contar os resultados. Eu sou Cíntia Brunelli e eu te convido a se inscrever no canal porque tem muito conteúdo importante vindo por aí. Vamos lá! O primeiro passo é encontrar momentos para se desconectar do mundo. Às vezes a nossa vida fica tão ocupada que precisamos de um tempinho só para nós. Sem as telas, sem internet. Desligue o celular, a televisão, o computador. Sente-se em um lugar tranquilo, de preferência na natureza, e feche os olhos por alguns minutos. Ou caminhe em meio à natureza, prestando atenção nas plantas, nos pássaros, no céu. Isso ajuda a acalmar a mente. O segundo passo é respirar fundo e focar no presente. Quando nós respiramos devagar e prestando atenção na respiração, nós nos sentimos mais calmos. Tente não pensar no futuro ou no passado, e sim apenas no que está acontecendo agora. Se a sua mente começar a pensar em outras coisas, tudo bem, apenas volte a focar no presente. Estar presente no momento faz a gente ser mais criativo. Então vão surgir novas soluções. O terceiro passo é você imaginar o futuro que você quer. Pergunte a si mesmo o que você quer para a sua vida. Pense bem e responda a essa pergunta. O que você quer? Pense, imagine. Quando você pensa sobre o que você quer, o seu cérebro começa a trabalhar de um jeito novo para alcançar esse novo objetivo. Esse é o começo da mudança. O quarto passo é sentir as emoções do futuro. Pense em como você vai se sentir quando criar o futuro que você deseja. Depois busque sentir essas emoções agora. Se você acredita que você vai se sentir aliviado, então traga para agora o sentimento de alívio. E não pare até sentir de verdade essas emoções boas. Isso prepara o seu corpo e a sua mente para a mudança que está por vir. Também decida quais emoções não pertencem ao seu futuro. Se você quer ser tranquilo, você não pode continuar se sentindo estressado. Você pode treinar o seu cérebro para ser mais calmo. É um treino. Prepare a sua mente para uma nova forma de pensar. O quinto passo é identificar pensamentos e comportamentos que precisam ser mudados. Identifique quais são os pensamentos que você não quer mais ter. Como os pensamentos, eu não consigo, ou isso é muito difícil. Pense também nas ações, nos hábitos que você quer mudar. Por exemplo, você reclama muito? Você culpa as outras pessoas? Faça uma lista e se torne consciente desses comportamentos. Lembre-se, a sua personalidade cria a sua realidade. Sua personalidade é como você pensa, age e sente. Mude essas coisas e você mudará a sua vida. Experimente e veja as mudanças que você pode causar. Tente seguir essas dicas por 1 mês e veja como você se sente. E depois volte aqui para contar como foi a experiência. Espero que esses passos ajudem você a começar a mudança que você deseja na sua vida. Aqui no canal eu tenho outros vídeos para você atrair a realidade que você deseja. Assista a mais vídeos, porque vale muito a pena. Vou deixar aqui a indicação de uma playlist Marista Grátis para você clicar e aproveitar. Até!